Humanoide, solte o refém agora que eu lhe dou um dos meus homens em troca. Quem você pensa que eu sou? Um troglodita? Sem acordo. Quê? Largue a arma, Maguila. Procure outros reféns. Certo. Está segura. Mas você não. Surpreso? Eu vou gostar disso. Que violência! Me solta! Relaxa, senhorita. Isso vai acabar antes do que imagina. É o que você pensa. Opa! Detestaria que você morresse, Lex. Eu sei. Você está bem? Não se preocupe. Pegue-os. Luthor, eles são muito organizados. Deixem-me tirar a gente daqui. É isso ou voltar para a prisão? Pois então faça. Escaparam. Olha só, ainda temos um deles. Mas pegaram dos nossos.